Susana, serão os primeiros, depois será a turma da professora Graça, depois do professor Nuno e, por fim, da professora Ana Luísa. Trabalhámos de duas maneiras diferentes, não foi? Eu vou chamar aqui, por exemplo, a Rita, da cá. Diana, da cá. Vai lá, explica lá aqui aos teus colegas como é que trabalhámos. Nós fizemos papelitos, tivemos a falar sobre a história e tivemos a escrever um texto que vamos ler agora. Ok, olha, diz-me, trabalharam muitos livros ou uma turma só trabalhou um livro e formou vários grupos? Como é que fizeram? Nós só escolhemos um livro e fizemos grupos. Vamos dar coisa. Pronto. Agora, não reveles ainda, daqui a pouco vamos. Tu, como é que a vossa turma também se organizou para trabalhar? A gente fez. Nós fizemos o quê? Escolheram um? Um marcador. Fizeram. Escolheram fazer marcadores, mais? Cartazes e bilhetes. Pronto. Olha, e escolheram mais do que um livro? Não. Qual foi? Só escolheram? Um. Ah. Ok. Uma salva de palmas para as meninas.